E minha mulher, minha filha, calma, calma, meu senhor, estamos fazendo o possível. Sua mulher, aqui está, dona Aida, sofreu fratura em um dos braços, bateu a cabeça, aparentemente sem consequências, mas só saberemos amanhã depois da tomografia. A garota, Marcela, tudo indica que estava sensível de segurança, quando o carro recebeu o choque, a porta se abriu e ela bem voou pelo ar e caiu no asfalto. Os dois ficaram um momento em silêncio, olhando. O médico encheu a boca de ar como se fosse soprar uma bexiga. Tomou coragem e continuou. Sua filha, bem, ela sofreu fratura nas duas pernas. E também a medula foi afetada, logo acima da bacia. Meu pai não estava entendendo, nem eu. Ela está bem, corre risco de vida. Também houve uma batida forte na cabeça, mas tudo indica que é um problema mais leve. O problema mais sério é a lesão na medula. O médico ficou quieto um segundo, procurando as palavras. Ainda não podemos avaliar qual a capacidade de recuperação de sua filha. Ocorre que as lesões das células nervosas, não se recuperam como as outras. Quando são seccionadas, cortadas, como no caso de sua filha, elas perdem a função. Não estou entendendo. São as células nervosas que conduzem os impulsos do cérebro por todo o corpo. Os músculos, os membros funcionam comandados pelo cérebro. Claro, se eu sei. O interior da medula é formado por um feixe de células, de nervos. Quando ele sofre uma lesão, vem toda a região comandada para de funcionar. Fizemos os testes com sua filha. As plantas dos pés, por exemplo, não reagem à sensação de queimadura, as cócegas. Quer dizer que, subitamente, meu pai começou a chorar. Fiquei parado, olhando, sem entender o que estava acontecendo. Na hora toda, essa conversa sobre células parecia uma tremenda perda de tempo. Eu queria ver mamãe e Marcela. Só mais tarde, lembrando de cada palavra, consegui entender o que tinha acontecido. Eu só percebia que o médico estava tentando contar alguma coisa ao meu pai. Alguma coisa terrível. Pouco depois, papai se acalmou. Entrei com ele numa pequena sala com paredes de vidro, onde Marcela estava deitada, sozinha. Parecia adormecida. Suas pernas estavam engessadas, o tronco também. Tinha um curativo na cabeça, um frasco de soro ao lado da cama, pingando em sua veia. Odiei o cheiro do hospital, depois fomos ver mamãe. Estava em outro local, era uma enfermaria com vários leitos. Adormecida também, com soro na veia, um braço enfaixado e um curativo na testa. Mamãe, eu disse. Ela não me ouviu, é claro. Fomos para o saguão. O médico disse que não adiantava ficar ali, porque elas passariam a noite sob cuidados. Não acordariam devido aos remédios. Papai sentou-se em um sofá verde, muito sujo, fiquei ao seu lado. O que aconteceu com Marcela, papai? O que o médico disse? Ele me abraçou apertado. Depois a gente conversa. Ela e mamãe, elas vão morrer? Não, querido. Logo estarão de volta para casa. Abracei papai preocupado, mas também estava exausto, morrendo de sono. Ele me deitou no sofá, deixou que mergulhasse a cabeça no seu colo, adormeci. Acordei muito, muito cedo com o barulho. A entrada do hospital estava cheia de gente falando, gritando, chorando. Macas com pessoas feridas transportadas de um lado para o outro. Papai me levou pela mão até uma lanchonete. Pedi uma média para cada um e um pão com manteiga. E daqui a pouco você vai poder falar com sua mãe. Talvez também com a Marcela. Mas depois você vai embora. Durante a noite localizei sua avó e ela deve chegar no ônibus das 9. Vim direto para cá e vai levar você para casa. Quero ficar aqui, pai. Mais tarde, eu também vou tomar um banho e dar uma passada no trabalho para explicar o que está acontecendo. Vou avisando, não teme, a situação é grave, muito grave. Você disse que a mamãe estava fora de perigo e a Marcela também. Só que, ele hesitou, é melhor que você saiba de uma vez, sua irmã nunca mais vai andar. Ele disse que era importante sermos muito corajosos, inclusive mamãe ainda não sabia nada sobre isso. E ele teria de contar. Seria muito difícil, porque afinal de contas, mamãe é que estava no volante quando tudo aconteceu. Eu deveria ser forte, todos precisariam da minha ajuda.
Fiquei comovido. É claro que iria ajudar papai. Quando foi permitido, subimos. Mamãe estava meio acordada, meio dormindo. Papai pegou sua mão. Aida. Bruno, eu me aproximei. Mamãe, querida, e a Marcela? Está bem, Aida, está tudo bem, está muito bem. Agora você precisa descansar. Mamãe já estava fechando os olhos. Adormeceu quase imediatamente. Mais tarde, nem se lembraria dessa visita. Voltamos ao saguão. O médico preferia que Marcela não tivesse mais visitas. Pelo que entendi, vovó Zilda chegou logo desesperada, com os olhos vermelhos. De tão nervosa, precisou ser acompanhada pelo meu tio Marcos, irmão de mamãe. Ouviu as notícias e chorou mais ainda. Depois, meu tio nos levou para casa. Quando parti no táxi, ainda vi a figura de papai isolado, de pé naquele saguão frio. Os dias seguintes foram uma tortura. A vovó instalou-se em nossa casa. Ainda bem, porque senão teríamos ficado sem roupa limpa, sem comida, sem nada. Papai voltou ao trabalho, mas passava todo o tempo livre no hospital. Mamãe foi liberada depois de 3 dias. Teve sorte, só o problema no braço que sarou com alguma rapidez. Marcela demorou mais. Pelo que soube mais tarde, foi necessária uma operação para colocar a coluna no lugar. Caso contrário, ficaria também com as costas tortas. Quando finalmente voltou para casa, ainda tinha as pernas engessadas. Foi chocante, não era mais a irmã que eu conhecia. Tinha se transformado em outra pessoa. Marcela era alegre, divertida. Agora, deitada na cama, ficava de cara fechada o tempo todo. Quando ia falar com ela, dava respostas curtas. Não queria saber de papo. O ambiente em casa era horrível. Mamãe vivia chorando pelos cantos. Foi minha culpa. Se não tivesse resolvido viajar de noite, vovó também se lastimava. Se não tivesse resolvido me visitar, a melhor coisa que papai fez foi acabar com os comentários. Vocês duas, vamos parar com esse negócio de a culpa foi minha, se eu tivesse feito isso ou aquilo. Agora não adianta mais. Mamãe revoltou-se. Credo, Bruno, parece que você não tem coração. Chega de uma vez por todas, a gente precisa olhar para frente. Ainda temos que fazer muita coisa. A Marcela vai precisar de tratamento constante, fisioterapia. Quando o seguro devolver o dinheiro do carro, vou completar para comprar uma perua. Isso é hora de pensar em modelo de cano, Bruno? É sim, Aida. Só uma perua consegue transportar uma cadeira de rodas. Mamãe começou a chorar de novo. Não podia nem ouvir falar em cadeira de rodas, nem Marcela. Eu não quero cadeira de rodas. Filha, você vai precisar, explicava papai paciente. Eu quero voltar a andar. Marcela, quem sabe um dia a medicina está progredindo muito, mas por enquanto eu fico na cama o resto da vida. Marcela estava insuportável, minha vida também. Tudo que era bom era oferecido a ela. Vovó só fazia os doces e que ela gostava. A televisão foi para o quarto dela. Pior, perdi o meu. Pior, pois agora eu dormia no chão e vovó na minha cama, ainda por cima roncava. Quando pedi para o papai comprar uma cama nova para mim, ele abanou a cabeça. Não vai dar, filho. Vou precisar de muito dinheiro para Marcela. Sempre, sempre Marcela. Eu não podia passar perto da porta do quarto que ela gritava. Gui, me traz um copo d'água. Gui, me arruma uma laranja. Gui, Gui. Onde estava aquela irmã tão legal? Agora eu ia sozinha para a escola. Não suportava mais quando a turma perguntava. É verdade que sua irmã virou paralítica? Um dia, o Duda disse que a Marcela tinha ficado aleijada. Deu uma raiva tão grande que parti para cima do linguarudo. Rolamos no chão. Mordi a orelha dele, quase ficou sem um pedaço. Estávamos longe da escola, mas havia muita gente do colégio voltando para casa pela mesma calçada. Foi a sorte, porque me agarraram antes que eu amputasse a orelha do Duda. Alguém levou o Duda para casa, no outro dia ele apareceu com a orelha toda enrolada em um curativo. Ouvi uma voz do meu lado. Gui, que besteira, deixa ele falar o que quiser, não importa, o que vale é que a Marcela está melhorando, não é? Era a Mariana. Não entendi por que parecia tão interessada. Era da mesma classe da Marcela, mas as duas nunca foram grandes amigas. Fazia um ano, não sei por que, tinham brigado. Sabe, Gui, ando com vontade de ver a Marcela. Tudo bem aparecer na sua casa?
Pensei um pouco. No início, é claro, todas as amigas mais próximas tinham passado por lá e até levaram uma caixa de bombons presente de toda a turma do colégio. Mas a Marcela estava sempre sem vontade de conversar. As amigas ficavam sentadas ao seu lado um tempão e a conversa não saía. Marcela parecia sem vontade de receber visitas. Mesmo assim, dei força. Vai sim, Mariana. Minha irmã passava os dias inteiros olhando para o teto e isso não era legal. Dias depois, Mariana apareceu. Trouxe um presente, um livro. Marcela pôs de lado sem nem olhar o título direito. Obrigada. E lá ficaram as duas sem dizer uma palavra. Você quer mandar recado para alguém do colégio, Marcela? Perguntou Mariana levantando-se. Até eu fiquei chocado com a reação de Marcela, porque ela começou a gritar. Vá, fala que me viu assim. Fala para todo mundo. Fala pro Bira. Gostou do espetáculo? Gostou da minha cara de palhaça? Gostou de me ver presa nesta cama? Mariana ficou calada, sem saber o que fazer. Vovó veio correndo da cozinha, mas Mariana fez um gesto para que não interferisse. Marcela gritou coisas horríveis. No final, deu um berro. Por que foi acontecer uma coisa dessa justo comigo? Por que não morri? Por que não morri, Mariana? Começou a chorar um choro tão sentido que era de cortar o coração. Mariana sentou-se de novo na cama e abraçou Marcela. Chorou, chorou também. Foi nesse dia que se tornaram grandes amigas.